É, vamos lá, né, Mandinha? Porque não tem jeito, né? Vão querer, gente? Querer. Boa tarde, bebês. Tudo bom? Ai, Mandinha FM, a sua rádio do seu jeito. Oi, Brasil! Alô, sul de Minas, alô, interior de São Paulo. Está começando mais um programa super divertido e informativo nas suas tardes. Prazer, eu sou a Amanda Negrini. Tudo boa. Bom? Como é que você tá? E do meu lado é Cinconha, que eu tá precisando cortar o cabelo. Tô precisando cortar cabelo mesmo, Andinha. Vou fazer isso. Você tá isso assustando as pessoas. Sexta-feira, não sei que você para me arrume R$20. Fazer feiura. Com algum barbeiro aí, disponibilize alguma permuta, né, Amandinha? Gente, olha a bucha desse cabelo. É tá. Não, tá muito ruim não, Amandinha. Deixa cachinhos de anjo. Cachinhos dourados. Cachinhos dourados. Que fofo! Boa tarde, Amanda Negrini. Boa tarde a você, boa tarde a todos os nossos ouvintes da Band FM e também a todos os nossos telespectadores da TV Plan. Lindo! Ao vivo já também pelo canal 47 OHS e 51.1. Boa tarde, terça-feirosa, Amanda Negrini. É isso aí, hoje terça-feira, dia 2 de fevereiro de 2021. Isso aí. E ó, hoje é aquele dia que a gente vai trazer muita informação pra você, tudo que tá rolando nesse mundão de meu Deus. Pois é. Vamos falar de BBB, de Mundo dos Famosos, as notícias da região. E claro, até 3:30 da tarde tem muita coisa boa. Enquanto isso, o que você vai fazer neste momento da sua vida? O quê? Pega seu celularzinho. Pega aí. Esse. Segue a gente nas redes, tá? Please, arroba Amanda Negrini I. No Instagram. Dois Is no final no Insta. Também tem arroba Fala o Gão. Segue eu. Esse ser humano, pode xingar, fofo. Pode xingar. E também, arroba BandFMFocus. E ó, nosso WhatsApp também tá aí na tela, 0359-9979-5825. E a galera tá com a gente de vários lugares. Você que tá isso trabalhando, aí, você que tá no carro, você que tá em casa. Vem todo mundo que hoje, dia 2 do 2, que dia que é hoje? Hoje 2 do 2, Amanda, isso mesmo. 2 do 2 de 2021, é. Viu? E Amanda, só pra lembrar pro pessoal também que rola lives, gente, no Facebook do nosso programa, com imagem e som numa qualidade bem bacana, pra você que quiser acompanhar, muito fácil. Entre na página da TV Plan, facebook.com/TVPlanWeb, e acompanhe por lá, ou pela página da Band FM aqui de Poços de Caldas, facebook.com/BandFMPocos. Compartilhe aí as nossas lives pros seus amigos, para os seus familiares, e bora fazer muita festa até as 3:30 da tarde, Amandinha. É isso aí, galerinha. E ó, então tem muito fervo, muita causaria, muita isso, música boa, né, Hugo? E hoje, nesse dia 2 de fevereiro, que dia que é hoje, menino? Hoje, Amandinha, vamos lá. Hoje, além de ser aí terça-feira, né, segundo sim, dia do segundo mês de 2021, sim, hoje é dia de Iemanjá. Que leva tudo isso pro aí. Iemanjá, Adoiá, Adoiá. Ó, temos aqui uma descrição. Rainha do mar. Iemanjá, também conhecida como Rainha do Mar, Averno, é um orixá africano feminino e faz parte da religião do candomblé e de outras religiões afro-brasileiras, viu, Amandinha? É que é considerada padroeira dos pescadores, jangadeiros e também dos marinheiros. Igualmente, protetora dos lares das crianças gestantes e invocada na hora do parto. E por todos que desejam ser felizes no casamento, viu, Amandinha? Então tem curiosidade, manjá, gente, pra todo lado aí, você pode lavar a mão aí. Oi, manjá, manda um abraço aí. Jogar os oferendos, pro marco, todo mundo dá aquela zoada, né? Você sabe que é questão de religião, mas tá entre os assuntos mais comentados aí do Twitter, porque a gente sabe, né? A cultura brasileira, muitos fiéis celebram aí esse dia 2 de fevereiro como dia de Iemanjá, que ela é a Nossa Senhora dos Navegantes. Então, cada um aí com a sua crença, e claro que é um dia de celebração
inspiração pra muitas pessoas, né? Fechou, Amandinha. Hoje também, dia 2 de fevereiro, é dia do agente fiscal. Sério? A galera do trânsito? Isso, a data tem o objetivo de homenagear a importância do papel do agente fiscal pra garantir uma ordem na sociedade. O agente fiscal é o profissional que representa e aplica a lei de fiscalização da cobrança de impostos, dando suporte às ações do governo, Amandinha. O agente fiscal está presente em todas as áreas da economia e sociedade, como indústria, saúde, comércio, entretenimento e também habitação. Então, parabéns para os agentes fiscais, Amanda Negrini. Aê! Temos ainda os aniversariantes agora, dentro da nossa data, pra gente não fugir. Hoje é aniversário de uma mulher maravilhosa, Amandinha. 44 aninhos, Shakira! Nossa, maravilhosa. Quantos? Cantora, 44? 44. Mentira. Cantora, compositora, nasceu em 77, Amandinha. Cantora, compositora, é dançarina, é empresária, é esposa do Gerard Piquet, jogador lá do Barcelona. E linda, né, Amandinha? Ela que é a música lá do Waka Waka Uê, da Copa do Mundo. E qual vários, que é a música? Waka Waka Uê e vários outros sucessos aí, né, Amandinha? E hoje também é aniversário de Roberto de Souza Rocha. Amanda, se você adivinhar quem é o Roberto de Souza Rocha, eu arranco 10 contas aqui agora e dou na sua mão. Roberto de Souza Rocha? Não sei quem que é. Quem que é? É o Latino. Ah, mentira! Pois é, o nome dele é Roberto. Nem sabia que ele chamava Roberto. É gente. Um cantor, compositor, produtor, multi-instrumentista e ator. Você já viu ele atuando? Não. Eu também não. Ó, qual que é a música do Latino? Várias, né? Ele é o famoso Ctrl-C, Ctrl-V, hoje, né, Amandinha? Hoje é festa, é. Lá no meu apê. Hoje você podia tocar uma música do Latino. Brincadeira, gente. Não podia, Amandinha. Acho que não, não. Parabéns pro Latino. Então, quantos anos? 47? 47 anos, Amandinha. Ah, bem, também nasci, até, né? Parabéns eu também, acho né? Parabéns também. Chato, mas eu acho ligado. Você acha ele bonitão? Eu na acho. Balada, chegaria. Se ele viesse Latino... Ai, que... Amandinha... Que péssimo! Vamos mandar parabéns também para todos os nossos ouvintes e telespectadores que também estão aniversariando nesta terça, dia 2 de fevereiro. Parabéns! Parabéns, gente! Abraçados aí! Ai, Hugo, deixa eu mandar um beijo. Pela titia Negrini. Manda aí, vai. Pelo Tchutchuco? Titio Tupá. Ah, entendi. Tchutchuco Tupá. Tá louca. Eu quero mandar um beijo pra Dani Rodrigues, ela que é professora universitária. Lá em São João da Boa Vista, uma linda loira de olhos azuis. Professora incrível. Ela já veio aqui várias vezes. Traz muito conteúdo bacana, adora falar de desenvolvimento de pessoas. Um beijo pra você, Dani, maravilhosa, que seja um novo ciclo incrível. E pra todos vocês, nossos ouvintes lindos e maravilhosos, toda a felicidade do mundo. Fechou, Amandinha. Fevereiro já tá aí, né? Fevereiro. Ó, semana que vem eu acho que a gente vai fazer um fervo de carnaval aqui. Vamos fazer? Vamos. Vamos fazer, então. Quero vir de fantasia, brincadeira. Fechou, vamos fazer uma baguncinha. Amandinha, é o seguinte, vamos tocar uma música pra rapaziada, daqui a pouco a gente volta lançando a nossa enquete, a gente já traz a nossa primeira notícia, né, o primeiro bloco também, o pessoal confere aquele lançamento musical, mas não saia daí, porque está só começando. Se é demais. Bom dia, Bela e o Fera! Isso aí, Amandinha. Arrasou! Você lembra dançante. Dessa? Dançante. Lembro, bacana, lógico sucesso. Eu lembro. Galerinha, sensacional. E ó, pra começar o programa hoje com aquela notícia fofa, que faz, que deixa o nosso coração quentinho, sabe? O Ludo Pá. Vamos falar de uma história viralizada. Você lembra da galera que você estudou na escola, assim? Há uns lembro. 20 anos atrás, não, né? Quantos anos? Uns 10? Ah, Amandinha, eu formei em 2012, né? Ai, não sei, sou péssima matemática. Você então, formou enfim, em 98, né? Teu nariz, tá? Ah. Eu formei na faculdade, eu formei em 2012. Olha aí, eu tá tava. Vendo? Eu era um baby saindo, eu tinha 17 anos de idade fica ainda, Amandinha. Mudou, você calado, já usava junto. As coisas erradas do mundo. Gente, teve uma história que tá viralizada. Esse cutupá, ele tem uma língua tão comprida que eu não dou conta. Mas ó, vamos falar sobre amizades verdadeiras que o tempo não apaga. Sabe aquela galera? Era que você estudou há muitos anos luz atrás. Então, ex-colegas que fizeram a faculdade juntos em 2003, tá? 2003.
se reuniram agora e criaram um verdadeiro movimento para ajudar uma amiga que chama Leandra Viana, de 36 anos. Ela estudou com essa galera e está super doente, passando necessidades. E aí? Os ex-estudantes da Faculdade de Comunicação Social de uma universidade lá do Rio de Janeiro descobriram que a amiga, formada em jornalismo, gente, das nossas, está desempregada, com depressão profunda e levou ela a uma síndrome psicossomática, morando de favor na casa de parentes em São Gonçalo, no Rio de Janeiro, e lutando para conseguir um tratamento psicológico. E aí, sabe o que eles fizeram? Olha isso. Os amigos, que mantêm até hoje um grupo no WhatsApp, rapidamente se dividiram em tarefas para levantar um dinheiro para Leandra. Aquela notícia boa de sempre, né? E aí, os amigos, né, eles... primeiro fizeram uma rifa, oferecendo aí ao ganhador um final de semana de estadia num hotel fazenda, Vale Encantado, de propriedade da família da jornalista, uma das amigas de Leandra. Eles conseguiram vender os 100 números da rifa em apenas um dia. E a ganhadora e também a jornalista Alessandra abriu mão do prêmio para que outra rifa fosse organizada e conseguisse mais dinheiro para ajudar a colega. Na mesma semana, a jornalista conseguiu tratamento psicológico de graça com uma amiga dela, uma outra psicóloga, e não parou por aí não, viu? Olha. Eles também fizeram uma vaquinha online. Eu também tô fazendo uma vaquinha online. Pra quê? Pra quem quiser me ajudar. Ah, sei lá. E aí, nessa pra vaquinha... Na vaquinha, eles conseguiram arrecadar 30 mil pra ela recuperar e pra ter onde morar, pra ter o seu próprio local. E eles estão fazendo esse movimento sensacional. Isso que é amizade, né, gente? Olha que coisa fofo. Legal. E aí ela disse que toda ajuda é bem-vinda, como doação direta ou até mesmo em forma de cimento, piso, tinta. Todo o apoio coloca um mais próximo do outro da recuperação da colega. E aí essa campanha tá viralizada aí no Instagram, tem muitos compartilhamentos, mas com certeza, né, gente, quem tem amigo tem tudo. Olha, vê a necessidade do outro e realmente, quando a pessoa não está em condições, você poder ajudar e ajudar de alguma forma, não é muito legal? Isso aí, Amandinha, parabéns. História parabéns fofa, pros gente. Amigos aí, que sirvam de exemplo, tem, né, Amandinha? Tem gente boa no mundo ainda, tá? Você para de ser louco. Todo dia você prova pra gente que tem pessoas boas lindo, no mundo, né? Amandinha. Vamos lançar a enquete agora. Bora. Pros nossos ouvintes, pro nosso povo. Vamos. Pra esse pessoal maravilhoso, Amanda Negrini. Vamos lá. O assunto do momento é Big Brother. Mas especificamente, Carol Conká. A moça que está achando que está cancelando, mas está sendo cancelada, Mandinha. Inclusive, daqui a pouco a gente vai trazer todos os detalhes aí do Big Brother pro pessoal acompanhar, pro pessoal que tá desatualizado, não tá sabendo muito do que tá rolando. Daqui a pouco a gente traz tudo pra vocês, Amandinha. E hoje o nosso tema do programa é cancelamento. Vamos falar de cancelamento. Nós já recebemos psicóloga aqui no programa pra falar sobre essa cultura do cancelamento, algo que tá normal hoje em dia e vem acontecendo bastante, principalmente com as figuras públicas, né? Através de Instagram, através do Twitter. E a nossa pergunta de hoje é a seguinte, Amandinha. O que ou quem você cancelaria da sua vida? Respondam no WhatsApp da Band, 359-9979-5825. 359-9979-5825. Amandinha, o que você acha sobre essa quem questão do cancelamento aí? Você cancelaria algo? Eu cancelaria a Carol com K. Com K? Boa. Eu acho que eu cancelaria Lumena. Esse é o assunto mais comentado. Ai, menino, eu cancelaria você, o único palmeirense que enche os meus patová. Uai, o galo, hein? O galo é outro também, mas olha aqui, gente, sério. A gente fala dessa política do cancelamento porque, claro, que todo mundo fala assim, ai, eu tô convivendo com alguém que eu não gosto, alguém tá fazendo alguma coisa que não é muito legal, então vamos cancelar essa pessoa. É um movimento, né? Que eu acho que ele tem muitos extremos. Porque, tipo assim, tem muita gente, igual a Carol Conká, ela quis cancelar o Lucas lá, o menino que deu o show na festa. Mas é meio agressivo. Então, cancelamento, eu acho que tem que acontecer quando você não concorda com aquela coisa e você se afasta. Mas não ficar falando mal, ficar repudiando, porque aí eu acho que começa uma coisa mais pesada, nada, sabe? Nada que o extremismo é bacana, né, Amandinha? É, então vamos dar aquela controlada. Mas o que eu cancelaria da minha vida, sei lá, gente falsa, inimizades, sei lá, mau humor. Vamos
cancelar, assim, eu vou pegar por esse lado fofo, sabe? Coisas negativas eu cancelaria da minha vida, pode Beleza, ser? Beleza, Mandinha. Razei. Pessoal, pode responder pra gente, né? Só repetindo o WhatsApp da Band, é o 359-9979-5825. A gente teve vários famosos, né, Mandinha, sendo cancelados, né? Tivemos aí recentemente o Nego do Borel. Sim, teve o Gustavo Lima, assim, que ele largou da Andressa lá, do nada. Falciane. O Vitão, a Luísa foram cancelados, né, Mandinha? Teve também o Felipe Neto. Enfim, o Marcus Melling. Muitas celebridades. Marcus Melling, ridículo. Ridículo. Então, é sempre alguém que dá alguma mancada, fala algo a que gente não deve. Cancela. Essa pessoa é cancelada, né, Mandinha? Então, essa é a nossa enquete, WhatsApp liberado. Se você quiser, pode pedir música também pelo WhatsApp da Band, viu? Você pode fazer o que você quiser. Vamos falar de lançamento musical, já que citamos, né, a questão das músicas, Amandinha. Depois de recentes parcerias com Cardi B, Papatinho e muitos outros, temos lançamento dela, Anitta, Amandinha, novamente. Anitta agora volta a aparecer sozinha em mais um lançamento focado em sua carreira internacional. E ela chega com a música que tem o nome de... Louco, até Menino. Combina com você. Combinaria se fosse louca. Deixa eu te falar. Essa música aí da Anitta, eu vi o clipe que ela bate a raba na neve. Ela na tá neve. Totalmente de biquíni. Isso na aí. Neve. Isso aí, Amandinha. Uau. Exatamente. Olha, o clipe foi gravado em Aspen, nos Estados Unidos, onde a Anitta sempre passa aí um período de férias. O clipe da música Louco foi filmado no início do ano passado, 2020, e mostra cenas da cantora esquiando na neve, usando apenas um biquíni, algo considerado como uma loucura por muitos, né, Amandinha? Até porque aqui em Poços de Caldas bateu uns 10 graus ali, todo mundo é 3, 4 blusas. Agora imagina você tá na neve e usar um biquíni, né? Realmente é loucura. Claro que tudo que é novidade, você, ouvinte da Band, confere com exclusividade. E agora não será diferente? Bora lá ouvir? Daqui a pouco a gente volta. Anitta, louco! Louco! Isso aí, Anitta, louco aqui na Band. Gostou da música de Anitta? Gostei, Mandinha. Pegada bem reggaeton aí. Anitta Calzani. Evoluindo aí, né, Mandinha, musicalmente, fazendo músicas em outros idiomas, né, mostrando que quer e já é uma artista completa, né, Mandinha? Com certeza. E, como fala, navegando aí novos caminhos, isso aí, né? Outras. Buscando novos ares, internacional, a carreira internacional, que é um foco de Anitta, ela tá que tá investindo. Boa. Agora, Hugo Tupá, a galera pode mandar mensagem pra cá antes da gente ler umas participações. Deixa eu dar aquele recadinho do coração, pode vontade, ser? Amandinha. Ó, as aulas estão aí, né? Muita gente já voltou, mas vão voltar também as aulas no dia 8 na rede municipal, cada cidade aí com as suas datas. Mas a nossa dica pra você que quer ter os materiais pra 2021, todos os lançamentos incríveis, sensacionais, é na Artpel. Boa! A melhor e maior papelaria aqui de Poços e região pra você garantir a sua lista, viu? Nada como renovar os seus materiais e poder escolher cada item, cada detalhe sem sair da sua casa. É isso mesmo! Dá pra você comprar aí do site da Artpel e garantir todos os lançamentos de 2021. Tem uma coisa mais linda que a outra. A coleção está incrível e fazendo seu pedido pelo site, você recebe em casa ou retira direto na loja com todo conforto e praticidade, tá? Garanta já todos os materiais no site com o melhor preço da cidade e o melhor de tudo, você pode dividir em até 6 vezes sem juros. Lojas abertas aí nesse mês, né? Devido à volta às aulas, das 9 da manhã até 7 horas da noite. Legal. Vai pra Artpel, acesse artpel.com.br. Show, Amandinha! Vou mandar alguns abraço pra rapaziada aqui, olha. Gente. Mandar um beijão pra família lá de Caldas, Amandinha. Oi. Olha. A esposa, a Angélica e o seu marido, Wilson. Wilson. E também a filhinha deles aí, a Angelina. Oi, Angelina. Beijo pra vocês, gente. Estão acompanhando a gente aí, estão pedindo abraços. Amanda, ontem, fiquei de mandar um abraço aí pro meu parceiro Iago Lemes, Iaguinho aí. Oi. Ele disse que ele e o Lucão, lá no trampo lá deles, Amandinha, escutam a gente todos os dias. Oi, beijo. Não perdem um programa, inclusive o Iago disse que sua voz é maravilhosa. Beijo, Iago. Falei pra ele, falei, tá solteira, vai dentro. É isso aí. Vamos lá aqui, olha. O Romário mandou mensagem, lembrando que tá rolando a nossa enquete. A nossa enquete Oi, é sobre Romário. Cancelamento. E a pergunta é o que ou quem
você cancelaria da sua vida aí, tá? O Romário falou o seguinte: fala turma, boa tarde. Oi, bebê. Sobre a enquete, eu cancelaria todas as minhas ex. Até rancoroso. Depois de terminar o relacionamento, ficam pagando de ciumentas, achando que qualquer coisinha é indireta pra elas. Tem coisas que temos que dar risada, viu? Hugo, toca um som brabo esse aí, Romário, pra nós. Mário! A Viviane tá mandando boa tarde pra gente. Oi, também. Vivi. Amandinha, nós temos áudio do casal Cadu e Drica. Daqui a pouco a gente vai ouvir também os áudios dos nossos ouvintes. E tem também aqui, Amandinha, olha, logo no começo do programa, a gente praticamente nem tinha entrado ao vivo. Já chegou mensagem aqui, olha, boa tarde, aqui é o João Paulo. Oi, manda Jones. Um abraço pra minha esposa, a Bruna Cristina. Ela ama vocês, um beijo pra você, Bruna. Um abração também pro nosso parceiro João Paulo, né? Muito obrigado pela audiência aí com a gente no programa. Vem todo mundo, galera. Ó, no Facebook aqui, o Glauco Gomes tá por aqui, Vera Gomes também, Camila Toso. O Romário falou que só vai assistir a live agora, porque eu estou mara no vídeo da internet. Obrigada, Romário. Quem também tá por aqui mandando beijo pra gente na live? Quem Camila Toso, eu já falei? Já falo. Rafael Lima também tá por aqui. Beijo, galera. Não tem como, tá? Dá pra você acompanhar esse programa de várias formas. Então vem todo mundo, né, isso bebê? Isso aí, Amandinha. Bora de música? Bora. A primeira parada do programa. Daqui a pouco a gente tá de volta com muito mais. Não é demais. Se é demais, é Band F. Cancelada a sua vida, hein? Participa, responde, WhatsApp tá aí, 0359-9979-5825, Facebook da TV Plan, Facebook da Band FM, segue a gente no Instagram também, @AmandaNegrini, show, dois is no final, @FalaUgão, boa, e @BandFMPocos. Isso aí, Amandinha, e mandar, claro, né, abraços aí pro pessoal do nosso Leste Paulista, nosso Sul lindos de Minas, e também pra toda a nossa população bem bacana da cidade de Poços de Caldas, Amandinha. Você já falou tudo aí todos os meses que o pessoal pode, sim, acompanhar o nosso programa. Só repetindo o nosso WhatsApp, é o 359-9979-5825. E Amanda, agora eu tenho uma pergunta pra te fazer. Como é que tá o seu inglês? Ai, mas é menos. Eu quero que você conta pra mim até três em inglês. One, two, three. Muito bem, aplausos, ó. Mandando bem pra caramba. Ai, pessoa chata. Dá pra chegar até 10? Ai, vai logo, que eu não sei mais o que fazer, tá? Vamos falar da Uptime, Mandinha, escola de idiomas aí pra galera, viu? Porque matrículas abertas em qualquer época do ano é só lá na Uptime, viu, gente? Diferente de outras escolas de idiomas, com aquelas matrículas apenas no início ou no meio do ano, a Uptime tem um método de ensino individualizado que possibilita você, você mesmo, a realização de matrículas em qualquer dia do ano. Ou seja, você decide o melhor momento para começar a estudar inglês. E não se preocupe, porque a Uptime está tomando todos os procedimentos de segurança e também aulas com turmas reduzidas. Então não deixe para depois, tá esperando o quê para se tornar fluente em inglês? Venha para a Uptime aqui de Poços de Caldas. Para mais informações, ligue no 3721-2021. 3721-2021. Thank you! Ai, boa, que fofo! Todo thank you, né? Lançou um thank you aqui pra rapaziada. Adorei! É isso aí, gente. Vamos ficar fluente em inglês, que faz toda a diferença. E olha só, o do Pá, vamos futricar um pouco? Vamos falar lá de babado, confusão e causaria. Por quê, gente? Por quê? O que você traz aí? Desde que o Faustão, né, anunciou que esse ano é o último na Globo, essa fera. O contrato dele tá sendo cancelado. Não foi só o Fausto Silva que pegou todos de surpresa ao anunciar a sua aposentadoria em 2021. Sabe o que rolou? As novidades no Domingão do Faustão não pararam por aí. No fim da última semana, algumas integrantes do seu famoso balé foram desligadas. E sério, gente, essas bailarinas são divas maravilhosas, né? Eu acho um badalo. E muita gente foi desligada. Quem soube da primeira mão da notícia confirmada pela assessoria de comunicação da Globo foi a revista Quem.
E aí, ó, eles falaram, como amplamente divulgado nos últimos meses, o Domingão do Faustão adotou novos protocolos de segurança alinhados com os desafios atuais. Uma das mudanças foi a redução do corpo de balé no palco. Então, esse novo formato será adotado permanentemente em 2021 no programa, que passa a contar apenas com 20 bailarinas, diz o comunicado, mas até que é bastante, né? Tá louco aí. E aí, em conversa... Muita gente, hein? Uma das demitidas contou como foi informada. Ela falou que foi uma reunião individual por vídeo. Ela não sabe quem mais tinha saído, que era em torno de 38 a 40 bailarinas. Então foi demitida metade, mas né? Mas quantas tinha? De 38 a 40. Ah, tá. Foi demitida 20. Ah, tá. Agora e aí, todo mundo... O Domingão já vai acabar? Esse é o último ano agora. Agora vou focar em alguns projetos que já comecei na pandemia em 2021, declarou uma das bailarinas. Apesar de ter saído, a dançarina só tem gratidão pela atração. Uhum. Ela falou que fez muita história maravilhosa no programa. Foram 6 anos de muito aprendizado. Também tinha a dança dos famosos, né? Que as bailarinas tinham um destaque aí diferente. E realmente você valorizava aí o trabalho delas, que é incrível. Elas estudam muito e que tem que ter uma mobilidade mais do que necessária. Então, muitas bailarinas já foram demitidas aí, 20. Uhum. Esse ano fica metade das bailarinas. E até o final do ano, Domingão do Faustão também está encerrando. A gente fala, né? A televisão tá mudando, está chegando ao fim, muita coisa. Então, gente, será que é os astros? Não sei, Amandinha. Acho que pode ser. Eu acho que é a atualização aí, né? Do o mundo é assim, aí, a internet, né? Também, os Vamos aplicativos mudar de hoje. Ciclo. Hoje a pessoa passa 2 horas rolando vídeos no TikTok, Amandinha, mas dificilmente vai assistir ali 2 horas de televisão, se não for algo que não agrada, entende? Vamos continuar nesse assunto da Globo, demissões aí, Amanda? Porque o repórter Tino Marcos também tá deixando a Rede Globo. Mentira. Aí depois de 35 anos na emissora, né? Ele que teve o seu nome mais Esporte. Falado pelo Galvão, né? Qualquer situação lá. Galvão, fala, Tino. Sentiu. Galvão, fala, Tino. Vai mudar. E, Amandinha, foram 6 Jogos Olímpicos, 8 Copas do Mundo e 30 anos cobrindo a seleção brasileira. Ele fica na Globo até o final deste mês, fevereiro, quando ele vai encerrar uma série de reportagens especiais que vai ao ar somente em julho. Porém, mais uma perca aí pra equipe da Globo, né, Amandinha? Tino Marcos deixando aí, mas 35 anos na emissora, a gente não sabe se ele vai querer... Que já dá pra aposentar, né, Amandinha? 35 já, anos, né? Ali. Amor. Provavelmente de Deus. Já tem outros trabalhos, já dá pra aposentar aí, né? Mas eu acho que ele tá novo ainda, tá com disposição. Não sei se apareceu alguma outra proposta. O cenário esportivo da televisão também tá tendo uma mudança, algumas adaptações. Mas fato que a decisão partiu do próprio Tino Marcos, viu, Amandinha? Não foi o pessoal da Globo que chegou e falou assim, ó, não dá mais. Ele que falou, gente, seguinte, pra mim acho que já deu. O tempo é esse, 35 anos, eu acho que tá bom demais, Amanda. Mas é isso, fatos que a gente atualiza pros nossos ouvintes, né? O mundão dos famosos aí, o bicho tá pegando, Amanda Negrini. É isso aí, galerinha. E ó, o Guto Pá, vamos futricar mais, que eu quero saber de BBB também. Eu falo que esse mundo de televisão já é sempre sensacional, vamos né? Vamos falar de BBB então. Vamos, já. Mas antes de falar de BBB, vamos falar da Casa Sertaneja Eletro? Porque, gente, o dono fica lá na Casa Sertaneja, né? O seu Afinho faz questão de negociar ofertas exclusivas e especiais pra você. Então confere só. Tem ventilador Ventisol 30 Pass, R$99,90, em 3 vezes sem juros. Também tem smartphone multilaser Pro 16 GB. Sabe quanto? R$599,90 em 6 vezes sem juros. Também tá muito barato. E você pode comprar... Você sabe que quando o dono tá lá é assim. Eles conseguem muitos descontos diferenciados. Compre pelo site casasertaneja.com.br, na loja ou pelo delivery. O número é o 3722-2751, porque lá na Sertaneja ninguém perde negócio. Amandinha, vamos tocar uma música na volta, a gente fala de Big Brother? Vamos. Vamos dar uma respirada. É demais. Band FM. Fazer aqui, se quer me ouvir, vou te dizer a verdade de tudo que você queria saber.
sou culpado pelos seus erros. E diria que um dia os papéis iam se inverter. E não toque mais no mundo inteiro, não tem nada a ver. Suas coisas já deixei lá fora, já pode ir embora. Vou dizer o que é que ela tem que não tem você. Então senta e escuta calada e vê se não chora. Você jogou fora. Foi ela que pegou na minha mão quando você soltou. Foi ela quem me aceitou do jeito que eu sou, do jeito que você deixou. Foi ela que me ajudou a levantar quando eu caí. Foi ela quem jogou as minhas lágrimas. Acabo com o psicológico de Amanda Negrini. Ai, meu coração! Que música fofa, gente! A gente canta. Quase cai aqui no estúdio, aí, né? Amandinha, brincadeira. A gente dá a vida. E Amanda, e aí? O pessoal que acompanha a gente no Instagram sempre vê os bastidores, né? A gente cantando nos nossos momentos aqui enquanto tá tocando música, enquanto tá no intervalo. Se você quiser acompanhar a gente pelo Instagram, tem três, olha. Tem o da Band, que é o arroba BandFMPocos. Tem o Instagram da Amanda, que é o arroba AmandaNegrinii, dois is no final. E também tem o meu arroba, que é o arroba FalaOgão. Você me segue lá e bora ser feliz. E hoje um assunto, né, Amandinha? Um assunto polêmico, um assunto que tá em alta aí. A gente tá falando de cancelamento. Temos até uma pergunta rolando. O que ou quem você cancelaria da sua vida? Respondam no WhatsApp 359-9979-5825. Amandinha, tem algumas mensagens aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai ouvir os áudios da galera. A gente sempre gosta de deixar os áudios um pouco mais pro final do programa. Tem aqui, olha, o Kelpris falou: boa tarde, Amandinha e o Gueira. Ótima tarde pra vocês. Eu cancelo a minha ex-sogra. O Gão, toca qualquer uma do Cristiano Araújo aí, irmão. Já toquei na hora. Amandinha, manda um beijo pro Edinho lá no Azaleia. Beijo, Edinho. Um abraço aí pro Edinho. Olha, o nosso parceiro João Paulo, no começo do programa, mandou uma mensagem carinhosa aqui pra gente. Falou, manda um abraço pra minha esposa. Agora ele falou, eu cancelaria o título do Palmeiras de sábado, da Libertadores, Amandinha. E mandou um vai Corinthians aqui, né? É, dos nossos. Beijo, amigo. Vamos entender, né? Tem mais aqui. Oi, gente. Ontem não consegui ouvir vocês, então parabéns pela vitória de sábado, Hugo. Muito obrigado.
até hoje eu ainda estou de ressaca do título. A nossa amiga Maria, ela ainda respondeu a enquete. Ela disse, quanto à enquete, tem um ser egoísta, manipulador na minha família que eu gostaria de cancelar da minha vida. Amiga. Mas fazer o quê? Família é família e a única coisa que posso fazer é manter uma certa distância. Correto. E ela concluiu dizendo, uma tarde abençoada pra vocês, Hugo, toca Jorge e Matheus, vogais e consoantes. O nome da música, viu, Amandinha? Bom, respondendo, 359-9979-5825. Você quer falar de Big Brother agora, Amandinha? Vamos! Quero saber tudo. Ontem teve Noite da Discórdia, teve babado. Teve o joguinho da Discórdia lá, né, Amandinha? Dando uma resumida, o que acontece? O assunto da treta do Lucas Penteado, do fim de semana, no sábado, na festa, ainda tá rendendo muito, mas agora acabou que as situações inverteu. O domingo amanheceu, todo mundo, os internautas geral xingando o Lucas, né? Que as atitudes dele na festa não foi bacana. Pra quem não sabe muito bem o que aconteceu com o que o pessoal da casa, alguns integrantes pegaram raiva do Lucas, foi o seguinte, Amandinha. Tava rolando a festa, aí o Lucas, ele chegava de participante em participante, falava assim, oi, eu sou o Cupido. Quem você pegaria? Quem você gostaria de pegar? Entende? A Kerline, ou Kerline, que é uma que tá emparedado, o paredão é hoje à noite. Parece as branquelas. Ela se sentiu um pouco incomodada com essa pergunta, Mandinha. Ela falou assim, se eu quisesse pegar o Cupido, meio que tirando. E o Lucas entendeu que talvez poderia ser aí uma indireta pra ele. Depois ele chegou nela e falou, olha, esse papo é verdade? Será que rola mesmo um negocinho entre a gente? Papapá, papá. Ela falou, não, é brincadeira e tal. E eles começaram a discutir. Ele achou que ela era racista, que pelo fato dele ser preto ela não queria ficar com ele. Começou toda aquela discussão, Amandinha. Aí o Lucas, que ele fez, ele perturbou ali durante a noite toda praticamente todos os participantes aí. No domingo ele acordou, bateu a ressaca, foi onde que o Projota chamou ele pra trocar uma ideia e tal, algumas pessoas chegaram de canto. Aquela ressaca moral do dia anterior. Mas algumas pessoas como Lumena, Carol Conká, Nego Di, decidiram ficar contra o Lucas Penteado, Amandinha. Não quiseram aceitar a desculpa dele ali e dar um tempo pra ele, né, melhorar, se reconstruir. Foram radicais. Foram radicais, Amandinha. Pra mim. Só que a Carol, ela começou a ter um tratamento muito ríspido com ele, né? Ela tentou meio que forçar a gente aqui de fora cancelar ele, mas ela acabou que sendo cancelada. Porque ontem, numa situação feiura, no almoço, ela desfez dele, falou, olha, falou você sai só daqui. Só ia sentar na mesa se só ele vai saísse. Sentar depois que eu comer. E foi o dia inteiro. O moleque passava, olhava. Babaca. Ontem, Amanda, durante a transmissão, uma hora, o Lucas olhou pra cara dela assim, ela falou, o que você tá olhando pra mim? Olha pra lá. Aí quando veio, ele foi lá que e louca, olhou gente. Pro outro lado, ela é isso mesmo, respeita a mamacita. Enfim, Amandinha, fato que Carol Conká, Lumena e também o Fiuk são os cancelados até o momento desta edição. Dito eu que esses três, na hora que cair no paredão, é tchau. Tchau pra quem é nova. Exatamente, Amandinha. E o que acontece? Ontem, né, as redes sociais da Carol Conká, ela foi tomada. Foram tomadas aí de comentários, muita gente até pedindo uma expulsão. Teve gente que foi lá na porta do Projac fazer protesto pra expulsar a Carol, porque o que ela tá fazendo com o Lucas não é bacana, Amandinha, devido à situação psicológica dele. É nítido que depois que ele bebe, ele explode, tem ele um vira outra pessoa, começa a ter problemas. Algo que não é um defeito da pessoa, é algo mais psicológico. Vai lá, trata. Sim, então precisa de tratamento, faz, né? Igual o Projota fez, bate um papo cabeça com ele, pra ele dar uma acordada pra vida e tudo mais. Mas a assessoria da Carol, ela decidiu se pronunciar sobre o caso, né, Amandinha? Claro, né, que não quer que a sua participante saia. E eles postaram uma nota nas redes sociais da cantora que foi o seguinte, abre aspas. É normal o público amar e detestar o participante perante as suas atitudes, falas e posicionamentos dentro do jogo. Julgamos os participantes mudando de opinião e a cada fato novo. O problema começa quando isso ocorre de forma indiscriminada em nossa sociedade, né? O perfil também, Amandinha, comentou sobre os ataques que a cantora vem recebendo, o que qualificou como desproporcionais, abre aspas novamente. Em um tsunami de situações, o ódio está evidente. São chuvas de ataques desproporcionais que até então não vimos com quase nenhum participante de edições passadas, que tiveram erros pesados, tanto quanto a Carol Conká está tendo, diga-se de passagem, Amandinha. Tentou dar uma explicação, dar uma amenizada na situação,
Mas a Carol não colabora, porque ontem na transmissão ao vivo com o Thiago... Você viu? O Thiago Leifert representou o Brasil ontem, Mandinha. Ele deu uma patada, mas uma patadaça na Carol. Você viu ao vivo? Sério? É, a Carol tentava falar e o Thiago não deixava ela falar. Aí quando veio, ele falou... A Carol foi falar e ele falou, Juliette, sua vez. Aí ela, poxa, Thiago, por que você não deixa eu falar? Ele, Juliette... Fala você, não deu voz pra Carol. Ela até comentou essa situação depois e tudo mais. Ainda ficou se achando que estava certa, que o Thiago deu uma cortada nela pra ela não falar mais nada, que ela estava corretíssima, tonta. Tudo que falou já tinha que ter falado, que não era pra esculachar mais. Mas é isso, Amandinha. Vamos aguardar somente o momento que Carol Conká vou integrar o paredão, Amandinha. Por falar é em paredão, hoje é noite de eliminação, o primeiro paredão quem aí dessa que edição. A menina lá? A Kerline, ou Kerline, sei lá. Sim. É, o paredão tá formado por ela, pelo Rodolfo e pela Sara. A Sara ontem, ela ganhou aí milhões, milhares de seguidores, Amandinha, porque ela foi a única no programa que defendeu o Lucas. Ao vivo, ela falou, amiga. Gente, não é porque tá todo mundo contra o moleque que eu não posso, que eu tenho que estar contra também, eu gosto do menino e tudo mais, ele não fez nada pra mim, eu não vi o que ele fez de errado aí com o restante do pessoal. E sendo assim, Amandinha, parece que só hoje ela ganhou mais de 500 mil fada seguidores sensata. Aí no Instagram. Hoje eu acho que tá praticamente certo aí a eliminação da Kerline, vai ser a primeira eliminada, algo que já vai dar uma chocada na galera da casa, Amandinha. Galera da Carol Conká, da Lumena aí, a turma da lacração. Elas vão segurar a tanga, né? Elas estão achando aí que estão arrasando aqui fora, que tá todo mundo poderosas, maravilhosas, mas não, tá todo mundo com muito ranço, principalmente várias celebridades aí falando bem mal aí da Carol, viu, Amandinha? Mas enfim, são os detalhes que a gente tem aí do Big Brother, uma edição que tá começando com a maior audiência de todos os Big Brothers, verdade. Amandinha, mas o público não tá gostando bastante, viu? O pessoal tá encontrando cenas lamentáveis ali, que mexem até um pouco com o sentimento das pessoas aí, principalmente de pessoas que sofrem com problemas psicológicos, Amandinha. Mas é isso que nós temos aí. É nóis. Valeu. É nóis. E é isso, galera. Vamos acompanhar. Então, hoje tem eliminação. E amanhã a gente traz todos os detalhes aqui. Hugo. Oi. Eu não tenho recadinho mais, né? Que louco. Já falei. Quem tem é você. Daqui a pouco a gente tem, viu, tá, Amandinha? Vamos então fazer uma parada? Vamos. De música já tem todos os destaques da nossa região. Beleza. Tem futebol também. Flamenguista hoje tá feliz? Flamenguista feliz. Ah. Ganhou do todo poderoso Sport lá de Recife. Tupanga, aí ó, aí, Amandinha. A galera tá compartilhando, respondendo a nossa enquete de hoje. Togada, o que eles estão falando? Temos uma enquete aqui de cancelamento, Amandinha. A nossa pergunta de hoje é a seguinte: o que ou quem você cancelaria da sua vida? Quem? Pode responder no WhatsApp da Band, que tá on, viu? 359-9979-5825. Nós temos áudio pra ouvir, Amanda. Quero Negrini. Ouvir. Fala tu! Boa tarde, Band. Boa tarde. Olha, eu cancelaria de verdade. Todas as ex do meu amor todinho. Olha. Ai, ai, ai. Olha, de verdade. Cancelaria todas. Justo. Todas, todas, todas. Aliás, manda um beijão pra ela, viu? A Drica da Zona Sul. Um beijo pra Drica. Drica. E tem áudio da Drica, Mandinha. Deixa eu ouvir. Boa tarde, Bandi. Boa tarde, Hugo. Boa tarde, Amanda. Aqui é a Drica da Zona Sul. Oi, Drica. Eu cancelaria da minha vida todos os relacionamentos fracassados que eu já tive. Ó. Oh. Justo. Todos, sem exceção, porque eu acho que é agora que eu encontrei o verdadeiro amor. Ah, beijo, apaixonado. Vocês estão muito apaixonados, gente. Adorei. Está no ar aqui na Band FM, Amandinha. Tá demais. E você pode encaminhar aí a sua mensagem 0359-9979-5825, tá? Antes de novas mensagens, vamos dar aquela atualizada nas notícias aqui da nossa região, Hugo Fique Tupanga. Fique à vontade, Amanda Negrini. Oi, tudo bom? É isso aí. É que eu esqueci, achei que tinha vinheta, gente. Ó, tô fora do ar hoje, mas vamos atualizar. O da vinheta é cedo. Todas as notícias do sul de Minas e também do interior de São Paulo, os principais acontecimentos aqui da nossa região. E olha só, vamos falar do uso do drone aqui em Poços de Caldas, que está sendo usado pela prefeitura para fiscalizar aglomerações. E, né, a prefeitura de Poços divulgou um balanço da fiscalização para
impedir aglomerações no último final de semana. E aí o drone, que foi utilizado em fase de testes, também foi confirmado como uma ferramenta efetiva. Segundo informações repassadas pela prefeitura, foram 38 notificações, uma interdição e 17 autuações feitas com a ajuda do drone. As principais irregularidades encontradas foram a ausência de álcool em gel, clientes e funcionários sem máscaras nos estabelecimentos visitados e falta de distanciamento e também aglomeração. A prefeitura também falou sobre as multas aplicadas, que variam de 3 mil a 8 mil reais. Um drone que também foi utilizado em fase de testes foi efetivado e a prefeitura já firmou contrato com uma empresa para prestar o serviço. Participaram aí da operação de fiscalização os fiscais, né, de posturas do município, da Vigilância Sanitária, do PROCON e também agentes de trânsito. A Guarda Civil e a Polícia Militar também deram apoio. E aí, olha só, um número e um e-mail foram disponibilizados para denúncias sobre aglomerações ou irregularidades aqui em Poços de Caldas, tá? Nas medidas de combate à Covid. É só ligar 153, que é o número para fazer denúncias aí da Covid-19, ou mandar um e-mail para covid19pc@gmail.com. E aí, né, uma das ferramentas usadas pela prefeitura aqui de Poços de Caldas. Também, vamos falar de Alfena, gente, porque cerca de 116 idosos e 69 funcionários do Lar São Vicente de Paulo de Alfenas foram imunizados contra a Covid-19, olha que coisa boa. Somente hoje, todos os idosos e outros 29 funcionários que faltavam receberam a primeira dose da vacina. E a diretoria da entidade explicou que outros 40 funcionários que lidavam diretamente com os idosos também receberam já a primeira dose da Coronavac, né? Há cerca de 15 dias e que nessa terça, outros funcionários e todos os 116 moradores foram imunizados. Claro que a diretora ficou emocionada ao recordar do surto da doença que o lar, né, viveu em julho de 2020, onde muitas pessoas morreram, né, sobre o surto da Covid que a instituição teve em julho do ano passado. Foram de 110 idosos e 29 funcionários foram positivados. E aí, dos moradores que contraíram a doença, 17 morreram e outros 3 também morreram depois de algum tempo, né? E também ficaram com outros 3 ficaram com algumas sequelas deixadas pela Covid. Então, realmente, esse momento da vacinação trouxe muito alívio aí para as pessoas desse lar, né? Lá em Alfenas. Também agora, atualizando os dados da Covid aqui no estado, mais 3 mortes e outros 468 novos casos de Covid foram confirmados, né, hoje, em novo boletim divulgado pela Secretaria de Estado de Saúde. E aí, com os novos dados, o sul de Minas chega a 84.594 casos confirmados, com 1.660 mortes. Então, os dados vêm aumentando, claro, mas também já temos aí a quantidade de pessoas vacinadas, que vai mudando, né? Todos os dias aí estamos tendo muitas pessoas vacinadas e claro que traz a esperança para todo mundo, mas continuamos aí na luta contra a Covid-19, que faz toda a diferença. Agora, falando de um fato triste que nós tivemos hoje aí no interior de São Paulo, foi na cidade de São Carlos, em que 2 crianças morreram após um incêndio que destruiu uma casa em São Carlos hoje pela manhã. E outras 2 pessoas ficaram gravemente feridas. O incêndio aconteceu no bairro Cidade Araci. E segundo o Corpo de Bombeiros, a suspeita é de fogo criminoso e o caso vai ser investigado aí pela polícia. Segundo os bombeiros, as vítimas foram socorridas em estado grave por inalação de fumaça. Todos foram levados pelo SAMU para a unidade de pronto atendimento da cidade, mas a Fernanda Silva Ferreira, de 5 aninhos, e o Antoni Riquelme Queiroz, de 2 anos, não resistiram. Então, 2 crianças aí de 5 e 2 anos morreram. Uma mulher teve 70% do corpo queimado
queimado e um homem teve 80% do corpo queimado. Eles foram transferidos para a Santa Casa, né? E as identidades não foram divulgadas. Mas, segundo os bombeiros, né, não há informações de como o incêndio teria começado. Eles acreditam, né, os militares acreditam, ter sido um ato criminoso. Segundo o capitão Rangel, os danos foram de grande extensão na casa, que possui aproximadamente 60 metros quadrados e 5 cômodos. E aí, né, o militar disse, por ter sido talvez um incêndio criminoso, o incêndio se inicia em pontos diferentes e aí causa dificuldades para as pessoas conseguirem abandonar o local. Isso pode ter contribuído para que o incêndio se tornasse mais grave. O resgate e a morte das crianças, claro que comoveram os militares, eles que se ajoelharam na rua, em frente à casa, e rezaram por essa família, onde duas crianças então morreram, aí de 5 e de 2 aninhos. Muito triste esse fato que nós tivemos aí no interior de São Paulo. E são esses os principais destaques, né, desta terça-feira, dia 2 de fevereiro, que claro que todas as informações você também confere aqui na Band FM. É demais! Band FM. Israel e Rodolfo, Amandinha. Rodolfo que tá no paredão hoje. Tá a vendo? A música é marca evidente. Olha, camarote, amigo. E ele é legal, aí, né? Mandinha. Muita gente tá tendo certeza que ele vai sair hoje. E só que não, ah, né? Ah, não, sai não. Hoje tchau, pros Kerline, Kerline, vaza. Vai hoje, dar tchau. É a primeira linha. Ó, já tô avisando. Se um dia eu for pro Big Brother Brasil, pro BBB, gente, orientar alguém. Eu saí na primeira semana, nunca mais olho na cara de ninguém, Amandinha, tá bom? Principalmente na sua, que não vai ter feito um fã-clube pra mim aí e tudo mais. Amandinha, antes de eu falar de esporte, deixa eu dar um recadinho do coração aí pros nossos ouvintes. Vamos falar da faculdade Claretiano, porque a famosa Claretiano lá de Batatais agora tá aqui em Poços de Caldas, em anexo ao Colégio Jesus Maria José, isso mesmo. E tá tendo ofertas aí em vários cursos de primeira graduação, viu? Tem nutrição, tem educação física, tem música, tem gastronomia. São mais de 100 cursos, incluindo programas especiais para segunda graduação. Olha que legal. Então, se você quiser saber mais, acesse aí claretiano.edu.br, repetindo, claretiano.edu.br, ou chama a galera lá no WhatsApp 359-8862-7555. Repetindo, 359-8862-7555. Claretiano, a faculdade mais conectada com você. Oba! Hugo, o que mais você conta pra gente? Vamos falar de esporte, mas a gente tem que trazer uma situação aqui que eu tava até esquecendo. Vamos falar do Danilo Gentili, porque menino, Danilo Gentili sabe que é o cara aí que é envolvido em vários e vários processos, né, Amandinha? E chegou ao fim aí, depois de mais de 7 anos, o processo movido pela Michele Maximino contra o Danilo. A técnica em enfermagem, Amandinha, conhecida como a maior doadora de leite humano do Brasil, ela foi chamada de vaca pelo Danilo Gentili. Vaca! E também a comparou com o ator pornográfico Kid Bengala durante um Nossa, programa ridículo. De televisão. E a decisão foi tomada pelo STJ e não é mais possível recorrer, viu? De acordo com a sentença, além do Gentili, o humorista Marcelo Mansfield e a rádio e televisão Bandeirantes, a gente aqui, também foi condenados aí por danos morais à Michele, viu, Amandinha? Eles devem pagar aí R$80 mil com atualização de 1% por mês, a contar de outubro de 2013, quando as ofensas foram proferidas, ou seja, tem aí 8 anos já dessa situação. Abre aspas aí pra Michele. Estou feliz porque a justiça foi feita. É uma vitória minha em prol da amamentação e uma prova de que ele, o Danilo, estava errado. A sentença com a multa ficou em R$187 mil, dividido aí para os três alvos, viu, Amanda? Então vai pegar R$187 mil ali. Um terço é do Danilo, outro terço é do Marcelo Mansfield. E o outro terço aí
do grupo Bandeirantes de Comunicação, Amandinha. Foi. Uma situação complicada aí que aconteceu em 2013, né? A Justiça do Brasil tardou, mas dessa vez não falhou, Amandinha. Eu falo que o Danilo Gentili, né? É claro que ele tem um humor, e aí a caracterização de humor é muito relativa, porque realmente a partir do momento que você ofende, né, uma pessoa, passa a ser desagradável. Então a pessoa tem todo o direito realmente, né, de entrar com um processo, de querer os seus direitos. Então realmente o Danilo Gentili, ele tem muito esse peso aí. Ele já entrou com várias pessoas, já entraram com processo com ele, contra o Gentili, mas uns ele ganha, outros eles perdem. Ele faz essa linha mesmo de fala o que ele pensa. Ele não tá nem aí pra nada. Silvio Santos também deu essa, né, essa carta branca pra ele fazer o que ele quiser. E ele é muito queridinho do titio Silvio, né? Mas 2013 ele tava na Band, o The Noite era na Band. Foi o da Band, mas agora que ele tá no The Noite do SBT, ele também tem muitos processos. Só que ele tem essa carta branca. Eu falo que ele tem que ter um pouco mais de filtro, né? Porque com certeza, quem fala o que quer, você também escuta o que você não quer. E também pode dar ruim, né? Essa semana ele perdeu pra moça, mas semana passada ele ganhou o processo do Melin lá, né? É isso, gente, a vida é assim, de ganhar, tem hora a gente ganha, tem dia que a gente perde. Mas eu gosto muito do Danilo Gentili. Eu acho ele bem legal. Apesar que dessa brincadeira foi sem graça, né? Mas vai saber do contexto, será que foi? Eu não assisti, então a gente tem que analisar também, porque essa amiga apelou, né? Ficou brava, então realmente pra ela não foi legal. Então, bebê, perdeu, já isso aí, Amandinha, já que a gente falou da TV Bandeirantes, né? Tem mais Só mais um adendo aqui, que a Band, ela vem promovendo algumas mudanças aí na sua grade de programação, Amandinha. E agora o projeto da emissora seria aí um novo programa pra Ana Paula Padrão, viu? Diva. Foi engavetada aí a ideia da apresentadora comandar um reality show com jornalistas, viu, Amandinha? Mentira! Vou me inscrever, gente, torce pra mim. Pode se inscrever lá, ela vai estar apresentando aí Quem Quer Ser um Jornalista, onde o pessoal vai fazer lá documentários e grandes reportagens, né? Quem se destacar vai vencer o reality, provavelmente vai ter uma premiação bacana também. Enfim, é algo que tá num projeto inicial, mas em breve deve ser novidade na programação da TV Bandeirantes. E eu imagino que a Ana Paula Padrão deve estar... Será que o Masterchef vai acabar? Porque aquela Paola pediu pra sair também, né? É. Provavelmente porque Masterchef também tem muitas edições. E a Ana Paula Padrão que ancora o programa, ela é excelente, mas eles também estão querendo, acho que, dar uma mudada na grade. Também Masterchef já deu também, né? Tem 50 mil programas de culinária. Eu acho que tem alguns programas que se sair um integrante, no caso o Faustão, saiu o Faustão, você acha que tem como... Acabou o programa. Outra pessoa apresentar o Faustão? Não é, né, Amandinha? Não fica bacana, né? Aí saiu a moça aí do Masterchef. Paola. A Paola, né? Por mais que eles possam continuar com o Jacquin e o outro lá, o Bravão, qual que é o nome dele? Esqueci também, o gato tatuado. O tatuado lá, esqueci o nome dele, Fogaça. Foi esse mesmo. Fogaça, Amandinha. Por mais que continuasse só os dois ou colocasse uma outra mulher, não seria a mesma coisa, né, Amandinha? Porque a opinião da Paola se encaixava bastante ali no trio e tudo mais. Mas enfim, novidades aí que estão vindo aí pelos próximos meses e tudo mais. De televisão. Vamos falar de esporte? Vamos! Flamenguista tá feliz. Para de zoar o time que o Flamengo ganhou. Como você é chato. Mas eu zoei algum momento? Você zoou, você falou assim, ganhou de 3-0, como chama o time? Do Todo Poderoso Esporte. Da onde? Todo Poderoso Esporte. Esporte Fortaleza? Esporte Recife. De time Recife. Que foi campeão brasileiro em 1987. Um time de muita história. Ganhou a Copa do Brasil em cima do Corinthians. Tá vendo? Em 2013. Tá vendo? Viu, Amandinha? Então, 2013 não, acho que foi 2009. Você não me para engano de zoar, aí. Tá? Mas enfim, Amanda Negrini, ontem nós tivemos esse jogo aí que complementou a rodada Esporte e Flamengo. E aconteceu uma situação engraçada, que no primeiro turno o Flamengo venceu o Esporte. O Diego, jogador do Flamengo, tirou um sarro lá. Falou, venceu o campeão de 87. Aí o Thiago Neves respondeu, falou, calma, o pessoal esquece que tem segundo jogo, segundo turno, e da próxima vez a gente vai dar o troco e tudo mais. Ontem o troco não foi dado, viu, Amandinha? Teve até uma certa cornetação aí na internet da galera, porque o Flamengo venceu e venceu bem, 3-0. Logo aos 4 minutos do primeiro tempo, o Gabigol abriu o placar aí com uma assistência do Arrascaeta. Aos 19, o Bruno Henrique ampliou, e praticamente no último lance da partida, no finalzinho do segundo tempo, com uma assistência do Everton Ribeiro, o Pedro fez o terceiro gol do Flamengo aí. Falando da classificação, Amandinha, o bicho tá pegando agora no Campeonato Brasileiro.
5 rodadas aí faltam pra gente descobrir quem vai ser o campeão do Brasileirão. E a gente tem como líder o Internacional, 65 pontos. Segundo, Flamengo, 61. Terceiro, Atlético, 60. E quarto, São Paulo, 58. Esses 4 times ainda brigando aí pelo título. A gente tem na quinta posição o Fluminense com 53 e na sexta o Palmeiras com 52. Mas acho que... Não, acho não. Tenho absoluta certeza que pra Fluminense e Palmeiras não dá. Acredito que até pro São Paulo não dá também. Acho que esse campeonato vai ficar na mão aí do Inter, do Flamengo e do Atlético Mineiro. O Flamengo, se quiser, óbvio, pelo elenco, né, toda a qualidade dos jogadores, consegue ser campeão aí, ser bicampeão, né, seguido da competição, né, vai conquistar seu 8º título brasileiro, Amandinha. Hoje tem jogo, inclusive os jogadores já estão até aquecendo. Palmeiras joga 4 horas da tarde daqui 33 minutos. Vai jogar com a equipe reserva aí, vai jogar contra o Botafogo no Allianz Parque. E o jogo acaba às 6 horas, 7 horas da noite. Tá marcado aí o embarque do time do Palmeiras pro Catar, viu, Amandinha? Porque domingo já tem semifinal do Campeonato Mundial. Caso passe do Tigres do México ou do time do Ulsan, pode pegar Bayern de Munique ou Aldo Raio, que é o time do Dudu, na próxima quinta-feira, Amandinha. Amanhã Azul. Tem mais jogos do Campeonato Brasileiro, na quinta-feira também tem. Enfim, uma semana repleta aí de muito esporte pra quem gosta de futebol, Amandinha. Ontem saiu também, só pra gente fechar, a lista, a seleção aí dos melhores jogadores da Libertadores. O Palmeiras liderou com 6 jogadores aí, olha, o Everton, goleiro do Palmeiras, aí tem o lateral direito Montiel, do River Plate, foi eleito o melhor lateral aí da competição. A dupla de zaga foi o Lucas Veríssimo, do Santos, e o Gustavo Gomes, do Palmeiras, e o lateral esquerdo, o Matias Vinha, uruguaio, do Palmeiras. No meio de campo, Gabriel Menino, do Palmeiras, Soteldo, do Santos, Marinho, do Santos, e Rony, do Palmeiras, comandaram ali a meiuca. E lá na frente, Tevez, do Boca Juniors, e também Luiz Adriano, do Palmeiras, viu, Amandinha? Essa foi a seleção, o técnico foi eleito aí, o Abel Ferreira, técnico do Verdão também. Então, 6 jogadores de linha aí, mais o técnico, 7 na seleção da Libertadores. Amandinha, destaques que nós temos pra esta terça-feira. Isso! Menino Ney renovou aí por 4 temporadas com a equipe do PSG. Olha ele, menino Ney faz aniversário, né? Acho que essa semana. Menino Ney tá controlado esses dias. Não posso falar do aniversário dele, Amandinha. Você não pode falar, mas não vai ter festa, já era. Vai ser em off. Ele está isolado. Você para de achar que é amigo de menino Ney. Não vai ter festa, sabe que não foi convidado. Gente, vamos embora. Amandinha. Gente, beijo pra você. Obrigado pela companhia de sempre, tá? Amanhã a gente tá de volta, mesmo bate horário, mesmo bate local, com muita coisa boa pra você. Amigo, tchau. Você também. Tchau, Amandinha. Beijo aos nossos ouvintes e telespectadores. É aquilo. O programa é demais. É de segunda a sexta, das 2 às 3:30, nos 90,3 e também na TV Plan. Até amanhã. Se é demais. Bye.